A gente não tem outro pau duro, não? Pão duro? A gente não tem pau duro. A única pessoa que tem um casal aqui dentro me fala que não tem um pau duro, eu tô aqui. Nossa, Projota. Nossa, ridículo, nossa. É, ele foi... Tá pesado. Nada, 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 nada. Mau gosto.